E aí, galerinha, beleza? Estamos com mais um vídeo no canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve, beleza? Ativa o sininho para não perder um vídeo. E hoje, galera, o Strongman atualizou e eu vim trazer para vocês. Eu quero mostrar novos patches, novas áreas. A gente já vai partir para lá, beleza? Vamos partir lá pro final. Eu não farmei muito nesse jogo, mas eu vou farmar. Vou começar a farmar de novo, tá? Tô com 103 mil de força e 7 aí, bilhões de energia. Vamos ver se nós conseguimos atravessar. Vamos lá, eu quero mostrar já a nova área. Eu quero já ir direto para mostrar novas áreas para vocês e os novos patches. Vamos lá, vamos atravessar aí. Aonde der, a gente vai estar atravessando. O que a gente não conseguir atravessar, galera, a gente vai puxar, beleza? Eu consigo chegar lá tranquilo, eu acho, né? Eu consigo chegar na última área. Vamos lá. Quem não tiver na última área, galera, comenta aí embaixo, beleza? Que aí eu posso estar pegando o carrinho e quem tiver aqui de amigo, né? Quem tiver aqui, eu posso estar ajudando aqui, beleza? Que eu quero ajudar quem é amigo do Roblox e quem é inscrito no canal. A gente dá uma força aí para ajudar vocês a pegar bastante energia, beleza? Vamos lá. E até me ter testado ver se atravessava, mas eu já peguei. Vou puxar, ó. Vocês veem que eu não tô muito forte, mas eu tô em top global. Eu acho que eu tô, né? Tava, da última vez que eu gravei, eu entrei em top global de Hillbeat. Essa aqui era a última área, como vocês, quem viu, né? O vídeo que eu gravei, ó. Essa aqui era a última área, a área da praia tropical, né? E agora nós vamos impressar outra área aqui, né? Da atualização, beleza? Vamos dar uma olhada. Vamos ver se eu consigo puxar. Ó, consigo, muito bom. Chega, suei aqui, achando que não ia conseguir. Mas eu consegui puxar, beleza, soltei. Isso aqui é o que? Uma casa? Uma casinha, bonitinha casinha, né? Vamos lá agora, vamos ver qual é os pesos aqui, galera. Qual é essa área aqui, beleza? É tipo de dinossauro, galera. É isso mesmo, ó. Tem um vulcão aqui no meio, muito top. Achei bonito, muito incrível. Olha o tamanho disso aqui, meu Deus do céu. Eu nem sei se eu consigo puxar. Vamos ver os pets aqui, galera. Eu quero mostrar tudinho pra vocês. Olha que pet bonito, gostei. Gostei. É, vamos comprar aqui alguns pets, né? Vamos lá, eu quero pegar esse último aqui, de 2%, ó. Esse aqui, ó, peguei, galera, 2%, acabei de falar. É esse mesmo? É não, né? Esse aqui. Eu achei que era esse, não é? É diferente, é desse aqui, ó. Esse aqui é o 2%, mas tem que ser azul, que é os mais raros, né? Vamos lá, quem sabe nós não pega. Ó, peguei outro raro aqui. Beleza, quero pegar o último, hein? Vamos ver se eu consigo pegar o último. Vamos lá. Nem que eu gastei a energia toda, mas eu farmo de novo. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver qual os pets que eu quero pegar. Pelo menos um de 2%, velho. Vamos lá. Mas aqui, galera, ó. Você vê que eu já peguei bastante dele. Eu acho que eu já consigo combinar, né? Vamos lá, vamos clicando aqui, ó. Vamos clicando e vamos abrindo. Nossa, peguei muito de um só. 5 bilhões de energia. Tem bastante ainda. Daqui a pouco eu vou pegar os pesos, galera, pra nós ver o tanto que pesa, tá? Não sai do vídeo, que o vídeo vai estar muito top. Quero mostrar tudo aqui pra vocês. Vamos lá, vamos lá. Vamos clicando aqui. Uma hora eu acerto no 2%, hein? Eu acho que eu já deve ter até pegado, viu, galera? Vamos lá, ó. Vou fazer o seguinte: vamos abrir aqui os pets, ó. Esse aqui é o de 2%, ó. Eu consigo combinar ele e fazer um de 2%, entendeu? Então eu vou combinar, ó. Então eu tenho ele aí primeiro, beleza? Ele dá aí 3 milhões de energia. É isso mesmo, galera: 3 milhões de energia. Esse aqui dá 2 milhões e meio. E esse aqui dá 2 milhões e 200 mil, beleza? Então são uns pets muito forte, no caso. Já falando errado aqui. Então vamos desequipar isso aqui, ó. Eu tava equipado, que eu tava farmando ali. Vamos lá. Beleza. Ó, esses aqui eu consigo combinar também, ó. Nossa, peguei bastante desse. Então, ó, sempre você, quando estiver combinando, você dá um tempinho, que é o tempo dele. Nossa, tanto pet veio assim. Meu Deus. Depois eu vou estar deixando esses pets tudo no máximo, beleza? Depois, né? Não é nesse vídeo que eu quero mostrar pra vocês direitinho a atualização, tá? É no próximo vídeo que eu vou estar deixando esses pets tipo pet hack, tá ligado? Vamos lá, então, ó. Aqui pra me deixar esse pet bem mais forte do que esse aqui, eu precisaria de 9. Então, tipo, tá muito perto pra mim tá conseguindo, beleza? Então vamos equipar esse. Nossa, eu vou farmar muito, velho. É sério. Vou farmar muito mesmo. Pronto, eu equipo 4 pets. Ó, lá entrou o Luiz ali, ó. Salve pro Luiz, beleza? Vamos lá, que tá ali como amigo. Então, o que é que eu consigo pegar aqui? Vamos ver se eu consigo puxar. Ih, é muito pesado, galera, esses pesos aqui. Porque eu tô com 103 mil de força, né? Tô muito fraco ainda. Mas vamos ver aqui, ó. Vamos lá. Quanto? 97 mil. Pera aí. Vou puxar direito aqui, galera. Vamos puxar direito, galera, que eu quero ver direito aqui. 97 milhões, foi isso que eu puxei? Cadê? Aparece aí. Cadê a letra? Aí, beleza. Mais pra frente, né? Ó, não tá lagando muito, tá? Não tá lagando muito, porque tem uns que você fica clicando pra pegar. 97 milhões, é isso mesmo? Nossa, tá muito forte. Tá muito top, galera. Atualização aqui, vamos lá. 97 milhões, é isso mesmo. Vamos ver se eu consigo puxar esse outro aqui. Isso é por causa do pet também, tá, galera? É o pet. E olha que eu não tô farmando o dobro de energia. Eu não comprei o dobro de energia. Olha isso, que incrível, velho. Meu Deus do céu. Vamos lá.
É muito dragão, muito, muito. É tipo dinossauro mesmo, muito top. Ó, 98 e assim vai aumentando. Olha esse dragãozão aqui, galera. Olha pra isso. Que incrível. Atualização, tipo, veio muito boa, tá? Vamos dar uma olhada, ver se veio algum código? Eu não vi se veio algum código. Deixa eu estar dando uma olhada aqui rapidão. Ó, na atualização, galera, atualização 10, não é isso? É, dia 11. Nova área de Noland e. Deve ser isso. E novos títulos e pequenas correções de bugs. Veio isso aí. Beleza? Eu acho que não veio nenhum código. Vou até estar dando uma olhada aqui no Twitch, tá? Beleza? Vou dar uma olhada rapidão. Ó, não veio. Por enquanto não veio nenhum código. Beleza? Então só veio isso aí mesmo. A nova área. Peraí, tem alguma coisa que eu mexendo aqui? É isso, mano? O que eu vejo eu me mexendo aqui? Ó, não tá, beleza? Então, galera, é o seguinte, vamos dar mais uma farmadinha aqui pra gente tá tentando aí dar uma. Pegar um pet mais forte, beleza? Vamos dar uma. Ixi, ó. Você só vem pra cá pra ver a área e comprar pet, tá? Pra você farmar não dá muito, porque você vai farmar muito pouco. Você tem que vir aqui no mínimo com 200 mil de força pra você farmar bastante. Então, por enquanto, você vai ter que fazer o seguinte: você vai ter que vir. Ih, o dragãozão, galera. Acho que nem mexe se eu pegar ele. Olha o tamanho disso aqui. Uia, é o Rex, é? Ó, tá, ó, tava arrastando, galera, ó. Conseguindo, tô conseguindo. Vamos, vamos, vamos. Não vou nem parar, porque se parar já era, hein? Ó, vai dar mais de 100 milhões, hein? Mais de 100 milhões, ó. Vamos lá, 103 milhões. Imagina você pegar três desses aí e formar tipo 300 milhões. Nossa, é muito incrível. Cadê a galerinha? Eu tô no público, a galerinha não tá aqui, ó. Tem outra aqui, o William. Vamos lá pegar eles, vamos dar uma força pra ele. Vou ajudar ele lá, galera, rapidinho. Beleza? Vou voltar lá. Ó, tá aqui, ó. Aqui é o Luiz. Deixa eu ver quem é aqui. É o Luiz, entra aí no carrinho, Luiz. Pronto. Foi, não sei, eu não me lembro, galera. Mas acho que foi o Luiz que, tipo, aí, pronto, senta aí, fica aí, viu? Fica aí, não sai de jeito nenhum, mano. Oxê. Ih, bugou. Pera aí. Pera aí, Luiz. Pera aí, Luiz, que eu vou abrir aqui que é mais melhor. Pera aí. Vamos aqui. Aí. Vou pegar aqui, vou abrir. Beleza? É melhor pra passar, porque ele não tá passando com o carrinho. Pronto. Pera aí, eu tenho que soltar a porta. Vamos lá, Luiz. Agora vai, viu? Vê. Não vai não, galera. O carrinho. Olha, tá bugadão. E agora? O Luiz mandou mensagem aqui e falou que tava preso na terra. Por isso que não tava passando. Deixa eu ver se eu encontro com ele de novo aqui. Cadê ele? Ele acabou. Só que ele pulou do carrinho e acabou sumindo aqui. Aí ele tá ali, ó lá. Já voltou de novo. Vamos lá. Oxi, oxi, oxi. Eu mesmo tô entrando num carrinho, ó. Eu mesmo tô sentado no carrinho. Vamos lá, rapidão. Deixa eu dar uma força pra ele muito rápido. Cadê você, Luiz? Entra de novo. Agora vai, ó. Você viu que eu abri a porta ali e ele já atravessou. Vamos, Luiz, entra aqui. Quero levar você pra última área. Ó, tá o Luiz e o William, né? Tá os dois aí. Pronto, senta aí todo mundo. Geral. Vai, vai. Senta também, Luiz. Senta, Luiz, no carrinho. Vai ligeiro, senão você vai ficar aí, ó. Vai ficar aí, Luiz, ó. Eu vou levar o William primeiro. Depois eu vou buscar você, beleza? Vamos dar aquela farmada sarada. Vamos lá. Ó, tipo, essa área aqui também é bom pra farmar, mas eu vamos vir aqui na área do barco, né? Beleza. Ó, pega aí. Vamos ver se você consegue pegar, ver se eu consigo puxar. Pega aí. Aí clica. E agora? Será que tá bugado? Ó, pra mim apareceu. Vamos ver se ele pega. Ó, pega, pega, pega a bolinha. Ih, ele pulou, galera. Ó, não era pra ter pulado, não. Ixi, ele não vai conseguir arrastar, não. É pra pegar junto com o carrinho, não é? E agora bugou tudo, olha. Pronto, ó. Ele soltou a bola, desbugou. Agora pega. Oxe, oxe, oxe. O que que tá acontecendo aqui? Ele toda hora, tipo, a gente. Eu mesmo sento no carrinho. Pega agora, pronto. Vai ter que pegar aí, ó. Será que não tá aparecendo pra ele? Ó, não tá dando certo. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui o Luiz, que aí dá certo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, o carrinho tinha bugado, galera. Fui lá, busquei outro, ó. Vamos ver se vai dar certo agora. Vai, William, entra aí. Pega o carrinho de novo. Cadê o Luiz? Luiz, eu passei por ele. Luiz voltou de novo. Cadê o carrinho? Senta aí no carrinho. Ah, é muito, tá muito bugado, galera, esse carrinho aqui, viu? Não tá ajudando do jeito que devia, não, mais. Luiz já sumiu, ó. Nem sei onde é que ele tá mais. O outro aqui tá bugadão também. Ih, acabei morrendo, ó. Você passou da altura, já era. Acabou, morre na hora. Ixi, fiquei, voltei todo coisado, sem roupa, olha. E o bug desse jogo, galera. Como tá bugado mesmo. Olha como eu fiquei. Meu Deus do céu. Será que é normal isso aqui? Será que se eu comprar, pegar minha camisa, né? Quer dizer que eu já tenho todas as camisas. Será que eu pegar minha camisa aqui? Nossa, esse negócio aqui ajuda muito. Vou pegar minha camisa aqui. Vamos ver como é que ele vai ficar com camisa. Agora ficou muito engraçado, velho. Você é louco. Vamos lá. Vou pegar aqui o carrinho de novo, de novo. O cara grande é ruim por causa disso. Tudo que você tocar, é tipo, tem muita coisa, né? Tudo que você tocar.
Ele coisa. Vamos ver se o. Se esse rapazinho aqui, ele quer ajuda. Pega o carrinho aí. Pega o carrinho, monta no carrinho. Vai, monta no carrinho, doido. Monta no carrinho aí. Aí, pronto. Vamos ver se ele vai querer ir pra última área. Vou deixar ele na última área. Ih, soltou. Deixa eu encontrar com o Luiz aqui, ó. Eu tô todo bugadão. É, outra saiu aqui, eu ia mandar ele entrar no carrinho também. Ver se eu encontro com o Luiz aqui. Cadê ele? O Luiz sumiu, sumiu mesmo, hein? Aí ele saiu do jogo, eu tava nem vendo, só tá com. Só, o Luiz acabou saindo, não sei nem porquê. Vamos lá, vamos lá. Vou ver se eu encontro com coisa aqui de novo. Aquele aqui, ó. Entra aí no carrinho. E ele também tá bugado aqui, galera. O jogo veio mais bugado do que era. Meu Deus do céu, galera. Olha pra isso. Ó, agora eu tô conseguindo puxar o Will, ó. Com os doces e tudo. Agora parece que desbugou, galera, mais, ó. Ó, tá vendo? Vou levar ele pra última área aqui, ó. Fica aí, William. Vamos lá. Vou levar ele pra última área. Ver se eu consigo aqui, ó. Já estamos na praia. Beleza? No tropical. E agora eu tô indo. Vamos que vamos, vamos que vamos. Mas consegui pegar aqui, ó. Ver se. Pega esse, pelo menos esse pequenininho aqui que eu consigo arrastar. Nossa, bugou tudo. Corre. Pega aí. Vamos ver se ele consegue pegar. Pelo menos eu trouxe pra última área, né? Ele queria conhecer às vezes, né? Vê se você consegue pegar aí. Ó, eu consigo pegar, no caso, né? Uia, eita, não, morremos. Nossa. Nós se matou, velho. Meu Deus do céu. Foi o que nós fez da vida. Mano do céu. É isso, galera. Vamos lá pra última área lá. Vou explicar mais alguma coisa, ver se eu consigo pegar mais alguns pets. Beleza? Eu tentei ajudar, mas não tá dando muito certo, galera. Tá dando muito ruim. Tentei ajudar o coisa, né? Como eu falo o nome dele, o William. O Luiz também, mas o Luiz acabou saindo aqui, ó. O cara tá usando o bug aqui. Deixa eu ajudar ele aqui, deixa eu tirar o carrinho da frente. Só que eu puxo pra mim, pra ele, é outra coisa, né, lá. Pra ele, tipo, fica como se tivesse, né, lá, ó. Eu queria ajudar, mas não tem nem como. Eita, eu ajudei, ó lá, você viu? É um bug isso, galera, será? Eu ajudei, do nada ele conseguiu passar lá, ó. Vamos ver se ele vai conseguir, ó. Ele vai ter alguma coisa bloqueando ele, ó. Ó lá, ó, vamos ver se eu consigo. Vamos ver se eu consigo levar ele. Não consegui, né? Vamos ver. Você viu que naquela hora, ele, do nada, ele entrou? Olha lá, ele entrou de novo já, ó. Tá vendo? Ele tá entrando rápido. Acho que nem fosse pra ele. Isso ele tem. Ó, salve aí pro Neblack aí, ó. Vamos ver se ele vai querer desbloquear essa porta também. Qual é o nome dele? Matei. Ó, ele tá com 4 mil de força. Ele já tá nessa área. Então, é tipo um bug também. Mas vocês viram que deu certo aqui, eu empurrando ele aqui do jeito que ele tava indo, né? Deixa eu ver se eu consigo empurrar mais rápido eu com força. Porque eu consigo abrir, né? Ó, tá vendo, ó? É como se fosse um bug, você consegue estar ajudando o amigo. Deixa eu ver se ele vai vir. É, mas eu fiquei bugado, parece, hein? Deixa eu ver. Fiquei não. Achei que eu tava bugadão, mas vamos lá. Vamos ver se ele vai vir. Cadê ele? Ele tá farmando aqui. Bom, vamos pra última área rapidão, beleza? Vamos lá, vamos que vamos. Vou lá tentar pegar alguns pets, galera. Mostrar pra vocês qual a força do pet, tipo, mais evoluído, tá? É muito fácil pra mim tá pegando. Você vê que falta, acho que 2, 3 pets só pra mim tá deixando praticamente na última área. Tipo, na última força, né? Na penúltima força, no caso. Essa área ficou muito legal, é da hora mesmo. E a galerinha não tem, tipo, não tá chegando aqui, a galerinha. Eu tô com 4 bilhões, então eu consigo tá pegando aí. E já colocando um pet, pelo menos um. É, tipo, ficar mais forte, né? Dá 3 milhões, velho. Muito forte mesmo. Vamos lá, vou gastar a energia toda, tá, galera? Vou gastar toda aí, vou pegar todos de pet, ó. Peguei mais um azulzinho. Ó, com certeza eu vou juntar e fazer um. Ó, vamos ver. Pera aí. Com certeza eu vou deixar uns pets mais fortes que o outro aqui, ó. Esse aqui é 6, não é isso? Então, aqui, esse aqui falta um pra combinar. Esse aqui eu consigo já combinar. Beleza. Vamos ver se aqui eu consigo combinar de novo. Esse aqui eu consigo combinar também. Esse aqui vai dar, se eu juntar ele, com certeza dá mais de 3 trilhões. Esse aqui eu acho que tá faltando 2, né? Vamos dar uma olhada aqui. Beleza, combina. Combinou, vamos vir aqui agora. Ó, tá vendo aí? Esse aqui é o Tiny, será que é isso? Tiny Rex. Vamos combinar e vamos ver qual a força dele, galera. 3 milhões e 300 mil, é isso aí. 3 milhões e 300 mil. Pet muito top. Tá quase que eu vendo. Vamos equipar esses aqui. Beleza, vamos equipar. E vamos equipar esse. Eita, esse aqui é o mesmo. Ó, se eu quiser eu consigo tá combinando um, tipo esse aqui também, esse aqui falta 3 pets, tá? Eu consigo tá pegando com essas energias que eu tá e tá combinando. Mas você viu que ficou muito da hora, galera, essa área. Vocês gostaram muito também, né? Que eu percebi. E é isso aí, galera, os pets são esse. Esse aqui é o último peso, né? No caso, eu vou até dar uma puxada aqui. Vou dar uma puxada aqui pra me tirar um print aqui pra vocês, galera. Puxando o dragão, é isso mesmo, ó. Ó, tirando print, galera, ó. Ó a arte pra me tirar print, ó. Muito top, não é isso?
Então é isso, galera. Se você já gostou do vídeo, deixa o like aí, comenta, beleza? Compartilha. Se você quer que eu pegue top global de força e de várias outras coisas, que eu só peguei em rebeat, tá? Falta energia e força. Se vocês quiserem que eu pegue, eu posso estar pegando, beleza? Então é isso, mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, tamo junto. Valeu, fui!